dia. Oi, bom dia. Bom dia, querida. Bom dia, pessoal. Eu já tenho uma notícia para dar para vocês. Eu já vou adiantando aqui o assunto, depois eu passo os detalhes por e-mail, ok? As férias do meio do ano já estão chegando e essa é a nossa última aula antes das férias. No terceiro e no quarto trimestre. Foi mal, professora. Carol, entra. Vai lá. Ah, até parece que ninguém nunca aqui chegou atrasado. O horário dela é 7h30. Continuando. No terceiro e no quarto trimestre, nós não vamos ter provas. Lembrando que no segundo bimestre, muitos de vocês não foram bem. E quem não tiver nota, não passa. Ah, fala sério, professora. Pensando nisso, eu resolvi dar uma moralzinha para vocês, tá bom? Vocês vão estudar e pesquisar de uma forma diferente. Vocês irão fazer um trabalho. Mas não pense que vai ser moleza, não, porque eu não vou aliviar para ninguém. No ano de 2022, nós comemoramos os 200 anos da independência do Brasil. E o trabalho vai ser sobre isso, sobre o bicentenário da independência. Eu quero ver como está a criatividade de vocês, se vocês aprenderam realmente a pesquisar, tá bom? Eu não quero nada de trabalho copiado de internet. Eu quero que vocês se dediquem, pesquisem, de verdade, tá bom? O trabalho pode ser feito através da música, teatro, dança, desenho e até rima. O trabalho será feito em dupla. E para dividir alguns grupinhos já marcados, eu decidi fazer o sorteio através de um aplicativo, tá bom? E aí, o destino vai resolver quem vai fazer dupla com quem. Fernanda e Marcos. Pô, marmelada isso daí, né? Casalzinho. Gente, não tem nada a ver com isso, viu? O aplicativo que decidiu. Vamos lá. Pedro e Caroline. Matheus e Roberto. Poxa, a Carol, ela é Bianca e maneirinha, mas não tá nem aí pra estudar. Ela não sabe nem que é ler um livro. Maria e Valentina. Ah, agora sim. O universo não vacilou dessa vez. O Pedro é Lucas. muito inteligente. Vou passar sem nem precisar ler um livro. Pronto. Agora o destino já escolheu as duplas. E quem vier reclamar comigo sobre a escolha já vai começar o trabalho perdendo ponto. Aproveitem as férias bastante aí para poder se dedicar ao trabalho, tá bom? Vamos para a matéria de hoje? Pedro, Pedro, Pedro! Tô atrasado, Carol. Peraí, Pedro, deixa eu te falar. Foi muito legal cair com você no trabalho. Preciso muito tirar uma nota boa. Você vai me dar essa moral, né? Moral? Que moral? Você pode fazer o trabalho e colocar meu nome? Vai me salvar demais. Pode fazer do seu jeito, eu tenho certeza que vai ficar muito bom. Pode ser? Claro. Claro que não. Isso não é justo nem comigo e nem com você. Se eu fizer o trabalho sozinho, eu não vou pôr o seu nome. Pô, mas fala aí, o que eu faço? Eu preciso muito dessa nota. Você vai ter que se esforçar. Vai arrumar um tempo e vai aprender a pesquisar. Se quiser começar, amanhã a gente começa. Mas amanhã, no primeiro dia de férias? Sim, amanhã mesmo. Ah, Carol, até perdi meu ônibus. Ih, vou lá. Minha carona chegou. Beijo. Amanhã então eu te ligo, não some. Thank you.
Cara, você pode atender pra mim, por favor? Tranquilo, brother. Vou botar no vivo a voz pra você. Valeu. Oi. Alô? Pô, Pedro, foi mal. Não consegui atender você. Eu passei uns perrengues aí, mas tava querendo conversar contigo sobre o trabalho da escola. Eu te mandei mensagem, tentei te ligar 1000 vezes e você não atendeu. Agora já era, vou fazer o trabalho sozinho. Eu não posso ficar dependendo de você. Ah, relaxa. Não fica bolado comigo, mano. Eu tava resolvendo umas paradas aí. Mas agora eu tô na atividade pra dar uma moral no trabalho. Eu juro. Ah, umas paradas. Sei. Ah, Pedro. Eu sei que eu vacilei, mas eu não queria te deixar na mão também. Desculpa, Carol, mas eu não posso falar agora, eu tô ocupado. Mas eu tô querendo ajudar mesmo. Olha só. Vamos fazer assim. A gente se encontra amanhã cedo na biblioteca às 8 horas, tá bom? Se você se atrasar, eu vou começar sem você. Pedro, eu juro que vou aparecer, tá bom? Ó, até amanhã. Beijo. Até mais, Carol. Tchau. Essa Carol não leva as coisas a sério, cara. Nem sei como que eu vou fazer com ela nesse trabalho. Brother, pelo menos ela tá tentando se desculpar. É verdade, acho que eu vou dar uma outra chance pra ela. Acho que eu peguei muito pesado. É, meu brother. Mas agora... bora tatuar, né? Caramba, a história da independência do Brasil é muito mais complexa do que eu imaginava. O que eu sabia sobre o Dom Pedro e o Grito do Ipiranga são só um pedacinho dessa história. Tem muitos conflitos e pessoas envolvidas que eu nem sabia que existiam. Ai, vou ter que me dedicar muito para entender tudo isso. Parece que tá meio perdido, hein? Ah, oi. É, tô fazendo um trabalho sobre a independência do Brasil e eu tô meio perdido, não sei por onde começar. Bom, eu sou o Francisco, trabalho de auxiliar aqui na biblioteca. Eu adoro a história do Brasil. Quem sabe eu não posso te ajudar? O que você sabe sobre a independência? Então, eu sei que o Dom Pedro I, ele deu o grito da independência e aí eu fui pesquisar um pouco sobre isso e eu vi que tinha mais detalhes sobre a história. E aí eu fiquei confuso. Exatamente. Você sabia que o processo de independência no Brasil demorou anos e envolveu muitas pessoas? E que a Imperatriz Leopoldina foi muito importante para o processo de independência no Brasil? Não, eu não sabia disso. Então, esse poderia ser o tema do seu trabalho. Nossa querida Imperatriz Leopoldina. Nossa, boa ideia. Mas o que eu posso falar sobre ela? Vamos lá. A dona Leopoldina, conhecida também como a primeira esposa de Dom Pedro I, chegou ao Rio de Janeiro em 1817 para ver o seu marido pela primeira vez. Ela tinha 20 anos e havia se casado com ele há meses atrás, quando ainda estava na Europa. Nossa, sério? E eles se casaram à distância? Sério mesmo.
Isso fazia parte de um acordo para poder unir os poderes da Áustria com o de Portugal. Isso era muito comum na época. Eles casaram por procuração. Ela lá na Áustria e ele aqui no Brasil. Nossa, mas como que eles sabiam que era certo? Eles não sabiam. Naquele tempo era muito difícil conversar com alguém que estava longe. As mensagens demoravam meses para chegar. Não tinha telefone nem fotografia. O que tinha era cartas e pinturas. Então, ela só viu o Pedro numa pintura. Tipo um retrato, sabe? Que colocaram dentro de uma joia, cravejada de brilhantes. E que deram para ela. E ela achou o Pedrinho lindo. Fora isso, ela conheceu o Dom Pedro através do relato de outras pessoas. E, na verdade, eu acho que passaram a conversa nela. Exageraram um pouco sobre Pedro. E ela acabou se apaixonando por esse marido perfeito. Nossa, que coragem que ela teve de se casar assim. Na verdade, ela não teve muita escolha, né? Mas ela acabou gostando da ideia. E quando chegou aqui no Brasil, achou tudo maravilhoso. Inclusive o seu marido, Dom Pedro I. Ela trouxe com ela vários médicos, cientistas, artistas. Ela era muito culta. Estudou com os melhores professores da Europa. Falava vários idiomas. Entendia de quase tudo. Bem diferente do seu marido, que não estudou tanto assim. Mas era um bom músico. E nisso, eles se entendiam muito bem. Nossa, então ela gostou mesmo do Brasil, hein? É, no começo ela estranhou um pouco, né? O clima, a comida, os hábitos da família real portuguesa. Mas depois, com o tempo, ela foi se adaptando. E mesmo com muitas decepções que ela teve com Dom Pedro, ela teve filhos, começou a participar da vida política do marido. E Leopoldina realmente abraçou o Brasil como seu país e os brasileiros como seu povo. E o que ela fez na independência? Dona Leopoldina foi fundamental para o processo de independência no Brasil. Mas essa história, só vou te contar, não. Espera aí. Eu vou fazer melhor ainda. Esse livro era meu, mas eu já li. E agora é seu. Não, que isso, cara. Não precisa não. Obrigada. Claro que precisa. Aqui você vai encontrar tudo o que precisa saber sobre a Dona Leopoldina. E como ela foi fundamental para que o processo de independência no Brasil acontecesse. Pô, muito obrigado, cara. Salvou meu dia. Tava preocupadão. E além disso, vou te passar um link de um podcast que eu gravei falando sobre os rezendenses no processo de independência do Brasil. Isso mesmo. Pessoas que nasceram aqui e estiveram junto com Dom Pedro I, Leopoldina, José Bonifácio, no processo de independência do nosso país. Sério? Eles estiveram com eles? Eu nasci aqui e nunca ouvi falar sobre isso. Para você ver como é que é. Rezende foi muito importante nessa época e quase não cheguei a falar nisso. Graças aos nossos pesquisadores, é que essas histórias não se perderam pelo tempo. Eu estava me esquecendo. Vai rolar um sarau lá no casarão. Os professores da Escola de Música estão organizando uma pré-comemoração do bicentenário da independência. Você não aparece lá? Peraí, me passa seu número para eu te mandar o link. Qual que é o seu nome mesmo? Pedro. Igual do Dom Pedro. E o seu número? 9899. Cara, impressionante como a Dona Leopoldina era uma mulher desenrolada. Falava vários idiomas, escrevia um monte de cartas, estava ligada em tudo que estava acontecendo. Ia se adaptando e com jeitinho mostrando para o Dom Pedro a melhor forma de resolver os problemas. Pô, Carol, o que foi dessa vez? A gente tinha marcado de se encontrar na biblioteca às 8 e você nem apareceu. Eu tô aqui na porta da biblioteca agora. Você disse 8 horas cedo. Caraca, Carol. Cedo eu quis dizer 8 horas da manhã. Cedo durante o dia. A biblioteca fecha às 5 horas da tarde. Ah, mano. 8 da noite ainda é cedo pra mim.
Mas deixa pra lá. Foi mal aí pelo mal entendido. Beleza, Carol. Vamos esquecer isso. O tema do nosso trabalho vai ser Dona Leopoldina e como ela foi importante na independência do Brasil. Você sabe quem ela foi? Claro que sei, mano. Ela foi a corna... Quer dizer, a esposa traída pelo Dom Pedro. Cara, isso é um absurdo. É uma completa ignorância você falar assim dela. Ela foi muito além do que a esposa de Dom Pedro I. Imagina só, há 200 anos atrás, as mulheres não podiam fazer praticamente nada. E mesmo assim, a Leopoldina ainda conseguiu ser a primeira mulher a governar o Brasil. Ela era muito inteligente e articulada. Você precisa estudar e se ligar como que essa mulher foi. E é importante até hoje. Poxa, eu não sabia de nada disso. Foi mal aí. Não foi minha intenção ser ignorante. Beleza, Carol. Eu também preciso me desculpar sobre o que eu falei. Eu também não sabia praticamente nada sobre ela. Eu fui aprender lá na biblioteca. E agora lendo um livro. Bora estudar junto amanhã no parque? Às 14h. Pode ser? Eu prometo que agora eu vou botar a cara e vou aprender tudo sobre a Leopoldina. Que bom. Então a gente se encontra lá amanhã às 14h, tá? Tá bom. Tchau, cara. Show, gostei da ideia. Vou começar a gravar, hein, Carol? Ai, tá bom. Atenção. 1, 2, 3, gravando. Dona Leopoldina nasceu dia 22 de janeiro de 1797, na Áustria. E ela era uma princesa de uma poderosa dinastia de Habsburgo. Eles tinham esse costume de ficar casando as filhas deles com vários reis e senhores poderosos da Europa e de outros países. Então, Leopoldina foi meio que... Calma e vai. Tá bom. Ela foi treinada desde a infância para ser uma grande política, bastante ardilosa e conhecedora. Ou seja, ela aprendeu várias línguas, aprendeu ciências, entendeu biologia, virologia. E desde quando ela era bem pequenininha, ela gostava muito de estudar. Ela era muito estudiosa, essa era a parada dela. E o casamento dela foi arranjado com o Dom Pedro I aqui do Brasil. Porque nessa época, né, as mulheres não tinham muita opção. Elas tinham que casar com o que fosse dito. Principalmente a Leopoldina, que vinha dessa dinastia, que já tinha esse costume. Então disseram pra ela que Dom Pedro era um homem maravilhoso, que gostava das mesmas coisas que ela estudava, mineralogia, botânica. Tadinha, iludida. Quando ela chegou aqui, a situação no Brasil era muito diferente do que ela imaginou. Mas Leopoldina era muito mais do que só uma esposinha traída de Dom Pedro. Ela foi uma mulher forte, que tinha bastante convicção. E ela foi essencial para a independência do Brasil. E nosso trabalho vai ser sobre isso, de falar aqui sobre alguns lugares que foram importantes para essa história. E? O que eu posso falar? Qual lugar? Tá, agora fala do outeiro, vai, vai. Tá bom, tá bom. Leopoldina era muito religiosa. Ela visitava frequentemente a igreja do Outeiro da Glória, onde ela ia sempre assistir à missa. Na Áustria, teve uma criação muito ligada a essa questão da igualdade, de prezar pelo bem do povo. Então, ela era conhecida por fazer muita caridade cristã também e por sempre estar tentando mudar essa realidade brasileira que ela nem sempre concordava. Inclusive, mesmo quando o dinheiro dela foi cortado, ela começou a vender as joias dela para fazer caridade para os pobres. Como eu disse, era a maneira que ela tinha para ajudar, já que nessa época as mulheres não tinham tanto poder. Ela era uma amiga muito pessoal do Bonifácio e tinha essa certa ligação com o abolicionismo. Use para a sua liberdade. Agora vamos falar um pouquinho sobre a Ilha da Boa Vista. Ai, vem você falar um pouco. Eu te filmo. Quinta da Boa Vista, sim, mas ela morou no Palácio de São Cristóvão. Foi aonde ela morou por muito tempo e acompanhou a independência do Brasil.
Ela teve os filhos dela lá, dois morreram. Ela passou grande parte da história dela ali. Inclusive, o final da sua vida também foi ali, porque foi onde ela morreu. Agora, Carol, vamos passar por passo, por favor. E nesse lugar maravilhoso aqui é o Paço Imperial. É o palco de um dos dias mais importantes dessa história toda, que é o Dia do Fico, que deu início a todo esse processo da independência no Brasil. Aqui é o lugar onde Dom Pedro desobedeceu a corte portuguesa. A corte portuguesa queria que ele voltasse para Portugal. Segundo cartas históricas, a Leopoldina convenceu Dom Pedro a ficar. Leopoldina? O que foi, Pedro? Se prepara, vamos viajar. Viajar? É, chegaram os decretos da corte portuguesa mandando eu voltar urgente para Portugal. E nós vamos. Não, por favor, vamos ficar. O Brasil precisa de você aqui. Mas eu não posso ficar, Leopoldina. Se eu não voltar para Portugal essa semana ainda, eu vou perder minha herança. E eu não serei rei nunca mais. Mas eu estou grávida de 7 meses. É uma viagem muito longa e perigosa. Eu não quero passar mal e perder nosso bebê nesse navio. Não dá. Mas não vai acontecer nada, Leopoldina. Eu não vou sair daqui grávida de jeito nenhum. Os portugueses que esperem. Eu não vou arriscar a vida de bebê inocente assim. Não dá, Pedro. Não dá. Eu não vou, Pedro. Eu não vou. Calma, Leopoldina. Meu Deus. Fica calma. Tá bom, você tem razão. Vamos esperar ela nascer e depois a gente vai, tá bom? Assim, fica tranquila. E foi aqui que ele declarou, em uma dessas janelas, o dia do fico. Agora, Carol, vem aqui falar a próxima, que eu vou filmar. É, tá bom. 1, 2, 3, vai. E esse daqui é o quadro da sessão de Conselho do Estado. Inclusive, ele não tá ali no Museu Histórico Nacional, no Rio? É tão pertinho, por que a gente não vai analisar? Acho que não, Carol. Ah, vamos. Ah, não, tem que sair de casa. Mas você nunca sai. Ah, tá bom. Yes. Nossa, como aqui é grande e bonito. Essa construção parece bem antiga, né? Esse museu aqui tá fazendo 100 anos. Só que, pelo que eu pesquisei, isso aqui tem muito mais tempo. Foi em 1603, começou isso aqui com muito forte. Depois que veio o museu. Parece ter muita coisa legal, mas o que eu mais quero ver é o quadro da Leopoldina. Tá, mas vamos ver o museu inteiro, Carol. Muito antigo. E ele parece que ele tem uma palha, né? É uma palha, alguma coisa assim. Nossa, Carol, olha o tamanho desse quadro. Que enorme. Olha essa paleta de cores. Que quadro lindo. E essa pintura aí tá fazendo 100 anos. Foi a primeira pintura de cunho histórico feita por uma mulher no Brasil. A mulher desde sempre buscou o seu espaço. Sempre. E a Georgina, ela sempre foi uma mulher à frente do seu tempo. Nesse quadro aí, ela mostra a importância e o poder político da Dona Leopoldina. Estudou, hein? Bora ver de perto. Olha o Paulo ali! Meu Deus, Carol, que vergonha. Eu conheço ele, eu juro. Você conhece todo mundo, né, Carol? Ele é o cara que escreveu os seus livros. É o Paulo Rezutti. Eu tenho visto as vidas dele o tempo todo. Caramba, é ele mesmo. Mas é claro que é. Vamos lá falar com ele.
Carol, mas vamos ser discretos. Pode deixar. Esqueci, é comigo mesmo. Pedro, você conhece o canal do Paulo, o Resute? Que coincidência! Olha aqui! Nós somos seus grandes fãs. Eu adoro ler seus vídeos. Quer dizer, ver seus vídeos. A gente está fazendo um trabalho para a escola. E a gente queria saber sobre esse quadro aí. Disseram que é quando Leopoldina assinou o decreto, quando Dom Pedro estava lá em São Paulo. É verdade que ela cuidou de tudo quando ele estava lá fora? Mais ou menos. Ela estava como princesa regente. Quando ele vai para São Paulo, Dom Pedro, ele deixa ela como basicamente a primeira mulher a governar o Brasil, já praticamente independente. E aqui não tem decreto nenhum sendo assinado. Na verdade, isso aqui é uma reunião de um conselho de Estado, dos procuradores das províncias do Brasil, que ela reuniu no dia 2 de setembro de 1822, no Palácio São Cristóvão. Por quê? Porque chegou várias notícias no Rio de Janeiro, vindas de Portugal, que ameaçavam ainda mais o Brasil. Dona Leopoldina, preciso falar-lhe urgente sobre os destinos da nossa terra. Meu bom amigo Bonifácio, pode falar. Chegaram notícias de Portugal sobre as medidas que a corte portuguesa pretende implantar contra o Brasil. São notícias muito graves. Graves? Mas que notícias são essas? A corte portuguesa quer prender todos os integrantes do governo aqui no Brasil. Inclusive eu serei preso. Seremos mandados para Portugal e lá seremos julgados. As medidas de Dom Pedro aqui no Brasil serão todas anuladas. E para acabar, ainda pretendem levar toda a família de Dom Pedro de volta para Portugal. As províncias brasileiras terão que obedecer diretamente à corte portuguesa. Meu bom senhor, mas será o fim do Brasil. Se dividirá em várias repúblicas que vão lutar entre si. Exatamente. E mais, chamaram Dom Pedro de alucinado, desgraçado, de miserável rapazinho brasileiro. E outros xingamentos mais. Há indícios que estão montando um exército de mais de 7 mil homens para atacar o Brasil. Mas se Deus quiser, isso não vai acontecer. Vou convocar agora uma reunião de conselhos de Estado e juntos vamos decidir o que vai ser melhor para o futuro do nosso Brasil. E então ela reúne o conselho e aí eles decidem escrever para o Dom Pedro, que estava em São Paulo, insistindo que ele proclamasse a independência. Ela não podia fazer isso, ela não tinha poder executivo para isso. O decreto dela como princesa regente não permitia que ela tomasse qualquer decisão sem consultar o Dom Pedro I. Então, são escritas cartas, ela escreve uma carta para o marido, o José Bonifácio, que está aqui, escreve outra carta, e eles mandam as notícias a respeito de Portugal, do que Portugal queria com o Brasil, para São Paulo. Então essa carta dela é uma carta muito importante, não é o decreto da independência, mas é uma carta muito importante que mostra a decisão dessa mulher em influir no destino não só da nação, mas provocar o marido, né, para que ele faça a independência do Brasil. Agora que todos nós aqui chegamos à conclusão que o melhor para o Brasil é separar de vez de Portugal, precisamos escrever a Sua Alteza Real, o Príncipe Dom Pedro, e mostrar todos os argumentos para convencê-lo que agora é hora de romper totalmente os laços com Portugal. Vossa Alteza tem toda a razão. Vamos escrever. O pomo está maduro. Colhei-o já, senão apodrece. Ministro, mande Brigário Cordeiro entregar essas cartas com maior urgência a Dom Pedro em São Paulo. Eu brinco que atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher empurrando ele para frente. E aí, como é que essas cartas chegaram no Dom Pedro?
E aí essas cartas, tanto a da Leopoldina, falando o pomo está maduro, colheio já, né, provocando o Dom Pedro para fazer a independência, quanto a carta do José Bonifácio, esses ofícios foram mandados para São Paulo por um oficial da chancelaria chamado Paulo Bregaro, que o José Bonifácio conta essa história, que chamou ele e falou: se você não quebrar tantos cavalos, você nunca mais será correio. Bregaro, preste atenção. Vá até o príncipe e leve essas cartas. Se não arrebentar uma dúzia de cavalos no caminho, nunca mais será correio. Veja bem o que faz. E aí o Paulo Bregaro foi e chegou o mais rápido possível, em 5 dias, o que era um absurdo para a época, fazer São Paulo-Rio. Em 5 dias ele chegou até o Dom Pedro, lá no Alto do Ipiranga. Nossa, Paulo, muito obrigada mesmo por essa explicação. Adorei entender melhor sobre os bastidores da independência. De nada. Eu também curti muito. Aproveitando, você pode me dar um autógrafo? Claro! Muito obrigada. Bora tirar uma selfie? Não, foi muita sorte, né? A gente ter encontrado o Paulo lá. Eu tava cheia de dúvida, eu não fiquei com nenhuma depois do que ele falou. Na verdade, eu fiquei com uma dúvida. Eu não entendi muito bem aquele negócio de arrebentar cavalo. Ele só queria dizer que era pra ir rápido. Ele diz, arrebente uma dúzia de cavalos, eles entregam essa carta rápida. Ai, que maldade com o bichinho. Hoje em dia isso vai ser bem diferente. Bregaro, preste atenção. Vá até o príncipe e leve essas cartas. Você vai usar uma dúzia de cavalos, pelo menos. Mas trate-os bem. Veja o que faz. Sabia que tinha uma pessoa linda em mim que participou dessa entrega da carta? Ah, não, você tá me zoando, nada a ver isso. Vou ouvir pra você, juro pra você mesma. Resende? Vou te mostrar o vídeo. Até agora. O Major Cordeiro, Antônio Ramos Cordeiro, é outro resendense, assim como o Davi, né? Nascido e depois falecido em Resende, um personagem muito distinto, porque era homem de confiança da dona Leopoldina. Ele vivia na corte, tanto que ele é encarregado de levar a correspondência, né, acompanhando o Paulo Bregaro, que era o Correio do Paço oficial, até as margens do Ipiranga, onde ele vai encontrar o destinatário, que é o príncipe Dom Pedro. Fizeram um estudo comparando o depoimento de 5 pessoas que estiveram lá na hora. Um deles era o depoimento do padre Belchior, que é muito diferente do que as pessoas contam. Me chamo de rapazinho brasileiro. Eles vão ver do que o rapazinho aqui é capaz. Agora o Brasil tá pra sempre separado de Portugal. Laços fora! Antes disso, eu não tinha ideia que a Leopoldina era tão importante para a independência. A gente tem cada vez mais aprendido que a Ilha foi muito mais do que só Dom Pedro gritando lá no Ipiranga. Independência ou morte? Tinha muita mais coisa envolvida. E a independência não acabou no 7 de setembro. O povo participou muito desse processo. A gente teve lá no Pernambuco, a gente teve os conflitos do Maranhão, teve a independência da Bahia, teve muitos conflitos que o próprio povo ajudou. Meu Deus, realmente. Bom que você tá falando isso, porque tá precisando de uma chuva. Olha esse sol. Você aprendeu a estudar, Carol. Você aprendeu a estudar, meu Deus. É, Pedro, você disse que eu aprendi a estudar, mas quem aprendeu a estudar foi você. Ah, lembrei. Falar nisso, lembra do cara da biblioteca? Ele me disse que amanhã vai ter um sarau de música popular. No século XIX, bora? Bora lá. Papo tá bom, mas tá na nossa hora, vamos? Vamos lá.
vibe maneira. A apresentação foi muito irada. Até parece que a gente tava lá em 1822, curtindo uma roda de lundu com a galera. Cara, mas o lundu, ele era a música da galera. Tipo o funk carioca, assim, hoje em dia. Eu me amarro em funk, mas achei o lundu mais legal ainda. É que o violão português é cheio de melodia. E aí juntou com o tamborzão africano, que é pesado. E aí deu o match perfeito, fez a música. E a dança? Que a lambigada é incrível. Algum dia eu quero aprender a dançar assim. E eu li que Dom Pedro e Bonifácio também curtiam e se amarravam aí no lundu. Imagina, a música unindo a realeza o povão. É verdade, eles eram fãs mesmo. Mas eu acho que a Dona Leopoldina não curtia muito isso não. Acho que ela achava o lance da umbigada assim muito sensual. Acho que ela gostava mais de uma música clássica. No máximo, uma modinha. Achei ela meio careta nisso. Pena que veio pouca gente, né? A galera precisa conhecer e dar mais moral. É a nossa cultura e a nossa história. É uma pena mesmo. Mas eu sinto que as coisas estão mudando. Mas agora tá frio. Bora lá, Pedro. Ai, calma, minha perna dorme. Oi, Carol, você tá dormindo? Ai, ainda não. Eu tô bem ansiosa pra amanhã. Fica tranquila, Carol, vai dar tudo certo. Tá bom, Pedro. Eu confio. Beijo, até amanhã. Meu Deus, eu tô tendo um pesadelo? Ah, fala sério. Senta aí logo, senhor estilo. Só tava aproveitando pra dar uma pesquisada aqui antes. Você acha que a gente passa? Você eu não sei, eu já passei, né, Carol? Fala sério. Vou reformular a minha pergunta. Você acha que a gente tira nota boa? Claro, a gente é melhor dupla. Convencido, mas eu concordo. Você tá de touca. Parece que dormiu aqui. Meu Deus, eu saí correndo, não vi toca, não vi nada. Bom dia, turma. Bom dia. Olha, eu tô vendo que essas férias fizeram bem pra vocês. E até a Carol chegou no horário hoje. Ah, professora, eu tava com saudade da sua aula. Tá bom, Carol. Vamos lá. Pra iniciar a aula de hoje, pessoal, eu gostaria que as duplas me apresentassem um resumo sobre a pesquisa que vocês estão fazendo dos 200 anos da independência do Brasil. Para deixar a coisa mais interessante, eu gostaria de chamar aqui na frente a dupla que mais gosta da história dessa classe, que é a Carol e o Pedro. Ai, meu Deus. Vamos lá. E aí, dupla, conta pra gente como foi o trabalho de vocês. Fala, galera. Então, bora apresentar o trabalho, que já tá até pronto, tá bom? Eu e Pedro, a gente resolveu falar sobre a Imperatriz Leopoldina e a independência do Brasil. Olha, que legal. A gente começou a pesquisar sobre o nascimento da Leopoldina lá na Áustria e a gente acabou descobrindo alguns detalhes sobre o século XIX e a influência que ela teve na independência do Brasil. Muita gente não sabe, mas esses detalhes foram revelados através das cartas que ela escreveu durante sua vida inteira. Mano, e a mina, ela era braba, ela era inteligentona, ela manjava de mineralogia, política, pintura e tocava vários instrumentos. E ainda era chamada de mãe do Brasil. E ela mandou muito bem. Ela influenciou Dom Pedro a tomar as melhores decisões para o Brasil, sabe? Foi tipo uma jogada de mestre, ela era inteligentona. Olha, eu tô ansiosa para ver o que vocês fizeram, viu? Agora eu quero saber como foi a pesquisa e de que forma vocês vão entregar o trabalho. Vamos apresentar o trabalho em vídeo. Ok. A pesquisa foi uma aventura. A gente viajou para o Rio de Janeiro. Fomos aos lugares que a Leopoldina foi, conhecemos o museu e encontramos o cara que escreveu esse livro aqui, que deu uma aulona pra gente. E foi super top, ganhamos até um autógrafo. Fomos a esses lugares, fizemos fotos, vídeos, lemos os documentos históricos, tudo pra fazer o trabalho que está no vídeo. Sim, a gente ainda descobriu que teve gente aqui de Resende, foi importante pra independência. Eu fiquei chocado com essa parada. Ficou irado demais. Inclusive, depois até mandamos o link aí pra vocês usarem de referência. Só queria ressaltar que a Leopoldina foi realmente muito importante na independência. Ela era amada até pelo pessoal da quebrada. A gente precisa dar valor a esse tipo de história e espalhar pro mundo aí. Mas qual é, mano? Acelera aí, coloca o bife pra nós. Parabéns, Carol. Parabéns, Pedro. Então, bora assistir o vídeo.